paz do Senhor Jesus a todos os irmãos que estão aqui participando ao vivo dessa 123ª edição do programa Restaura News, onde nós veremos as notícias da semana e também anúncios importantes daquilo que vai acontecer na Igreja Pentecostal, Assembleia de Deus, Ministério Restauração. Eu me chamo Jonathan e vamos ficar aqui nos próximos minutos acompanhando então esta série de informações importantes para o contexto da igreja. Nós estamos localizados como igreja aqui na Avenida Farrapos, número 312, na cidade de Porto Alegre, capital do Rio Grande do Sul. Nosso pastor presidente é o pastor Humberto Schmidt Vieira e o pastor diretor de comunicações é o pastor Roberto dos Santos. Que Deus abençoe a todos os irmãos. Nós queremos aqui participar dessa programação e você pode também acompanhar, participar através do chat aqui no YouTube, nesta programação que é ao vivo, e você também pode compartilhar essa programação com os seus contatos, nos seus status, porque eu tenho a plena certeza que esta programação vai edificar e muito as nossas vidas. Então, nós vamos, nesse momento, estar ouvindo um louvor do nosso departamento de música do Ministério Restauração. E, enquanto isso, você pode compartilhar essa programação, deixar o seu like aqui também nesse vídeo, né, que é o curtir aqui abaixo. E também você pode estar enviando nos grupos da igreja que você congrega, na área que você congrega, e para os seus contatos familiares, para que eles possam saber o que acontece dentro da nossa igreja, as atividades, os eventos, né? E isso certamente também poderá edificar a vida de todos aqueles que vão estar aqui participando. Então, fique agora aí com um louvor e em instantes nós retornamos. Soldados somos de Jesus e campeões do bem da luz, dos exércitos de Deus, batalhamos pelos céus. Seu poder, a batalha
Voltamos então, meus irmãos, com a programação deste programa Restaura News, na sua 123ª edição. E antes de nós falarmos a respeito das atividades que aconteceram no âmbito do Ministério durante essa semana, nós queremos falar a respeito de alguns temas muito importantes, tais como o plano que a nossa igreja tem divulgado já nos últimos dias, que é o plano da operadora Contel. E este plano é um plano que a nossa igreja, então, fez uma parceria, está aparecendo aí na tela para os irmãos, e todos os planos que são oferecidos pela Contel são planos sem fidelidade, ou seja, não tem aquele rigor, aquele contrato em que os irmãos precisem estar por um determinado período de tempo fiel ao plano e, querendo romper, precisar efetuar pagamento de alguma taxa de multa de rescisão contratual. Então, alguns planos aí têm planos de fidelidade de 6 meses, 1 ano, e neste plano da Contel nós não ficamos presos a este critério. Outro aspecto interessante deste plano é que a internet, que é uma internet de alta velocidade, né? Internet 4G, geração 4 de velocidade de internet, ela é uma internet de 7 GB mensais, que são oferecidos neste plano, é bastante internet, e essa internet ela acumula. Então, se supondo que você utilize apenas 3 GB destes 7 GB no mês, e para isso você poderá assistir vídeos no YouTube, utilizar o WhatsApp, acessar a internet para fazer pesquisas, enfim. E os 4 GB que sobrarem poderão ser acumulados para o mês seguinte, certo? Então, se eu tenho 7 GB, utilizei 3, os 4 que sobraram ficam acumulados para o mês posterior, neste caso, totalizando então 11 GB para serem utilizados de acesso à internet. E a respeito do WhatsApp, ele não vai consumir esses dados. Eu comentei anteriormente que você poderia utilizar o WhatsApp, e sim, porém, não há necessidade de se preocupar com o consumo dos dados desses 4 GB, porque o WhatsApp não fará o consumo de dados. Está também dentro deste plano. E o que mais nos chama a atenção, meus irmãos, é que dentro deste plano, que hoje a igreja recomenda, que é um plano de R$ 44,99, dentro deste plano, a igreja ela ficará com R$ 4,00 deste valor. E esses R$ 4,00 mensais que ficarão para a igreja devido a essa parceria que a empresa fez com a nossa igreja, esses R$ 4,00 serão utilizados para projetos da nossa igreja. Então, nós temos visto nosso pastor presidente e os pastores que compõem a mesa diretora da nossa igreja, a liderança da nossa igreja, disseminando o desejo que o Ministério Restauração tem, pela vontade de Deus, cremos assim, de termos uma escola de ensino fundamental, uma escola de educação por princípios, uma escola confessional, e o dinheiro que será remetido para a igreja através destes planos serão utilizados para estes projetos sociais, em especial este projeto da escola do Ministério Restauração, uma escola privada que beneficiará os irmãos em Cristo por ser uma escola confessional de uma linha bíblica, evangélica, que defende a sã doutrina, a santidade, e nós poderemos não somente usufruir de um bem que é necessário no nosso cotidiano, mas ainda, além disso,
beneficiarmos a obra de Deus. Eu comentei aqui na última programação que eu estive participando aqui do Restaura News, e eu não tinha ainda feito a adesão a este plano da Comtel. Eu ainda estava com a minha operadora antiga. E eu comentei o seguinte, que a operadora que eu estava até então utilizando, uma operadora que supria todas as minhas necessidades, que me oferecia um bom pacote de benefícios, mas que eu estava então já projetando fazer a migração para o plano da Comtel. E o objetivo, a intenção que eu me propus a aplicar foi visualizando justamente esse benefício da obra de Deus, que beneficia algo que é um projeto do reino de Deus através do Ministério Restauração. Porque, embora pareça irrisório, esses R$ 4,00 apenas que eu vou estar de alguma forma ofertando para a igreja, embora pareça simples, paupérrimo, lá na frente, com a soma de todos que vão fazer a sua cooperação, com certeza gerará um resultado favorável. Eu costumo dizer, no âmbito da minha profissão, que nós, às vezes, focamos demais nas grandes conquistas, nos grandes resultados. Mas o sucesso, as grandes conquistas, nós vamos alcançar eles através da soma das pequenas. Então, se cada um de nós tiver o desejo, a intenção de cooperar de alguma forma com esse projeto e fazer essa adesão ao plano da Comtel, vai saber que também faz parte, depois lá na frente, quando a escola estiver com as suas atividades em ação, quando os nossos filhos puderem estar lá matriculados, além de estarem aprendendo, sendo educados com o conhecimento secular, estarão sendo também educados por princípios bíblicos, princípios teológicos, fundamentados em uma revelação da palavra de Deus, e eu lá poder ter a consciência que eu faço parte deste projeto. Então, glória a Deus pela sua vida que já aderiu a esse plano, e a você que ainda não aderiu a esse plano, né, faça, porque eu tenho certeza que isso será de benefício para a sua vida. Deus vai abençoar a sua iniciativa e Deus também, consequentemente, abençoará a sua obra. Mesmo que o seu plano esteja suprindo todas as suas necessidades, mesmo que tudo esteja muito bem, faça esse plano e visualize algo que vai muito além daquilo que é particular, daquilo que é pessoal, mas também favorece o projeto de Deus. Então estão aí as informações. Entre em contato com o nosso irmão Leonardo Goulart, ele que é o responsável por estar encaminhando todas as informações, ele vai te fornecer o chip, ele vai te fornecer os links necessários, tudo sem burocracia, muito simples. Eu achei que ia dar um trabalhão, eu estava aqui num dia de culto, irmão Leonardo me entregou o chip, ó, já leva, já deixa lá contigo, depois eu só lhe envio as informações. Ele me encaminhou as informações depois, eu passei a ele alguns dados, meu nome, meu telefone atual, e em seguida já foi possível fazer a adesão ao plano. Levou alguns neste final de semana, realizando uma atividade que é de extrema relevância. E você pode dar glória a Deus aí no chat, tá? Eu estou aqui também online, pelo canal do YouTube da nossa igreja. Para você que ainda não compartilhou essa programação, por favor, assim o faça. Muitos irmãos aqui participando através do chat. Não muitos, poderiam até estar alguns mais participando. Fique à vontade para participar. Está aqui a irmã Beatriz, a irmã Jovita, a irmã Letícia, a irmã Corina, Cauã, está a irmã Prisca, irmã Dalva, irmã Isabel, irmã Regina, irmão Joaquim, que estão aqui participando ao vivo e online conosco. Que Deus abençoe os nossos irmãos que estão aqui participando de diversos lugares do Brasil e também do mundo, que estão aqui online participando através do nosso chat. A irmã Fátima também está aqui participando, o irmão Fábio, Alessandro Goulart, Romy Dreyer,
Kelly Cardoso, né, os nossos irmãos aí que estão todos participando aqui da nossa programação, deste programa Restaura News. Irmã Juliana, a irmã Elza, sejam todos muito bem-vindos aqui e compartilhe essa programação e vamos nos alegrar juntos com aquilo que o Ministério Restauração, por meio da ação de Deus, por meio da graça de Deus, nos tem beneficiado. E o que seria esse evento? Então, se prepara para dar glória a Deus aqui no chat agora, porque está sendo realizada a primeira edição, aonde está sendo ministrado neste, ou estará sendo ministrado neste final de semana, a partir de amanhã, sexta-feira, 27 de janeiro, a Escola de Cavalheiros Cristãos do Ministério Restauração. Glória a Deus! Deixa eu também tirar aqui alguns segundos para dar glória a Deus no chat, porque essa notícia ela vem para alegrar o coração de todos nós que estávamos esperando que chegasse esse dia em que a escola de obreiros, que a escola para homens, para cavalheiros cristãos, desse o seu primeiro passo. Aleluia! Então, este primeiro módulo será realizado para obreiros da região aqui da Grande Porto Alegre. Vai se iniciar a partir de amanhã, sexta-feira, às 21 horas. E as atividades, então, de ministração, de estudo, de aprendizado, começarão no sábado, às 8 horas da manhã. Por isso, então, a importância dos irmãos chegarem às 21 horas de sexta-feira, para que possam já estar lá tranquilos, ter uma noite de sono abençoada, lá nos quartos das dependências da nossa casa de retiros em Bom Retiro do Sul, e depois, então, acordar tranquilos pela manhã, já consagrando sua vida ao Senhor. A partir das 8 horas começam atividades, oração, clamor e estudos bíblicos, e às 20 horas então encerra-se este primeiro módulo. Quem quer participar, o homem, o obreiro, o cavalheiro que quer estar participando, o investimento de apenas R$ 30. R$ 30, irmãos. Chave Pix então, deixa eu ver aqui no computador, porque ali a câmera atrapalhou. cavalheiros.financeiro@restauramundo.com. Essa é a chave Pix para você fazer a transferência e enviar o comprovante, então, para nosso pastor Wilson Resplantes, que está aí o contato dele na tela, ou, preferencialmente, para o secretário do Departamento de Cavalheiros do Ministério, que é o Diácono Moisés, que o contato dele também está aí na tela. 51981487448. Então, vamos aproveitar essa oportunidade, meus irmãos, para estar ali aprendendo mais, né, juntamente com todos os cavalheiros aqui da região Grande Porto Alegre. Glória a Jesus! Então, aqui estão os irmãos, ó, dando glória a Deus aqui no nosso chat por este trabalho, por esta atividade que se inicia. Esse é o primeiro módulo e outros já estão sendo elaborados. Nosso pastor Humberto, que está em viagem, depois, antes de encerrarmos essa programação, nós vamos estar orando pelo nosso pastor presidente, está em viagem para a Europa, especificamente lá no país de Portugal atualmente, e pastor Humberto está lá também se dedicando, virando noites, se aplicando para a elaboração deste conteúdo teórico que estará sendo ministrado nos módulos posteriores desta Escola de Cavalheiros Cristãos. Aleluia! Então, aqui estão nossos irmãos participando, irmã Geni, irmão Bruno está participando também lá da área Fontoura Xavier, irmã Fátima, que está aqui também participando e estará também orando a Deus para que o Senhor abençoe essa escola de obreiros. Irmão Joaquim está participando lá da cidade de Santana do Livramento, irmão João Pedro de Eldorado, irmã Cleni está participando, também aqui participando conosco, e irmão Orley, irmã Ashley de Taquara, irmã Yara, irmã Betsy,
irmão Fabiano Teixeira, meu amigo, Deus abençoe, irmão Fabiano, lá da área Cachoeirinha, nosso amigo particular, ele e sua família, que Deus abençoe a ti, meu irmão querido, e toda a tua família, e também a irmã Karine, que está aqui participando, certo? Glória a Jesus, meus irmãos, estão nesse momento. Antes de nós darmos seguimento a essa programação, peço mais uma vez que você compartilhe essa programação e vamos estar assistindo aí mais um trecho do louvor que é entoado dentro do contexto da superintendência da música da nossa igreja. Nosso irmão Christian, que está ali nos ajudando na parte técnica, vai então ali escolher um dos louvores que fazem parte aí do repertório das programações do Ministério. E logo em seguida nós estamos de volta para informar a respeito dos eventos que aconteceram ao longo da semana. Refrigério em ti, há um lugar onde a verdade reina. Esse lugar é no Senhor. Há um lugar onde as pessoas não me influenciam. Há um lugar onde eu ouço o teu Espírito. Há um lugar de vitória em meio à guerra. Este lugar é do Senhor. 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 Há um lugar onde a inconstância não me domina. Há um lugar onde minha fé é fortalecida. Há um lugar onde a paz é quem governa. Este lugar é no Senhor. Há um lugar onde os sonhos não se abortam. Há um lugar onde os meus medos não me dominam. Glória a Jesus, que Deus abençoe todos os irmãos que seguem aqui nessa programação, irmãos que estão aqui participando no nosso chat, irmã Gisele, irmã Jaqueline, irmã Selmiro, irmã Agnello, Josiel da Silva Lima, aqui tem também um canal que está nomeado como CD Manutenção, mas o irmão colocou aqui o seu nome, é lá da cidade de Panambi, irmão Cido, e eu tô com uma dúvida aqui se o irmão Cido foi o querido irmão que nos recebeu em sua casa. Parece-me que esse nome ele é familiar para mim. Eu não lembro exatamente, mas eu gostaria de me recordar se for o irmão que nos recebeu em sua casa, juntamente com o pastor Hildo e com a irmã Rosemary, quando estivemos aí na cidade de Panambi. Por favor, deixe aí o seu comentário, irmão Cido. Se não for, foi engano meu. Mas, de qualquer forma, que Deus abençoe o irmão Cido e todos os irmãos lá da nossa igreja na área Panambi, juntamente com
os nossos irmãos. Também irmão Nadir ou irmã Nadir, não tenho certeza se é irmão ou irmã. Irmã Silene, irmão Elson, irmã Eliane Lamas, glória a Jesus, nossa irmã também, que é lá da área Cachoeirinha, nossa amiga. Deus abençoe a irmã Eliane, Deus abençoe o irmão Lucas também, que é o seu marido. Está aqui a irmã Magda, Magda que é a minha sogra. Irmã Magda, ela está também deixando sua participação. Paz do Senhor, irmã Magda. Irmã Magda, que é mãe da minha esposa, irmã Esther. E a Magda está vindo aqui sondar a terra do Ministério Restauração já há alguns cultos. Ela tem vindo aqui nos cultos de quarta-feira da União Feminina, que acontecem tanto na parte da manhã quanto na parte da tarde. E a irmã Magda esteve aqui as duas vezes que ela teve. Deus falou com ela, Deus usou suas servas que estão ali à disposição de Deus para serem instrumentos, mulheres de oração, mulheres de jejum, mulheres de clamor, que têm uma palavra revelada do céu, uma palavra profética. E a Magda está sendo aí abençoada por Deus nos nossos cultos aqui do Ministério Restauração, tanto ela quanto o meu sogro, irmão Lázaro, que também deve estar aí participando, assistindo essa programação. Que Deus abençoe vocês, né? Vocês sabem o quanto nós os amamos e essa igreja está com as portas abertas para vocês. O Lázaro e a Magda, eles fazem parte lá do início do Ministério da Restauração, eles congregaram aqui na sede, hoje eles estão congregando em uma outra denominação, mas eu estou sentindo que Deus está dando uma puxada neles, Deus está dando uma oportunidade deles voltarem aqui para as águas do Ministério da Restauração, águas que matam a sede, águas que vêm direto dos céus, como diz a Bíblia, que lá no céu existe um rio cujas correntes bramam pelas cidades de Deus. E aqui a gente crê que o Ministério da Restauração, ele tem aí essa vertente da presença do Espírito de Deus, tanto para a Magda e o Lázaro, quanto também para você que ainda não faz parte desse ministério, está participando dessa programação. É, seja sempre bem-vindo aqui nos cultos da nossa igreja. Temos cultos aqui terça-feira, às 20 horas, culto de ensinamento da Palavra de Deus, nosso pastor-presidente pregando, pastores que são usados por Deus ministrando a Palavra de Deus. Temos cultos durante todo o dia aqui na Farrapos, número 312. O irmão Cristo já deixou aqui o endereço também, para quem quiser, está o endereço ali da nossa igreja, na Farrapos, número 312, aqui na cidade de Porto Alegre. Temos cultos aqui na quinta-feira, agora está tendo um culto ali no nosso templo. Temos culto na sexta, no sábado, culto de jovens, domingo, estudo bíblico, sábado, o dia inteiro de consagração. Venha buscar a Deus, venha estar na presença de Deus, e eu tenho certeza que o Senhor tem uma palavra para ti aqui nessa igreja. Amém? Está participando também a irmã Salete, irmão Sérgio está participando. Aqui o irmão Cid, então, está dizendo que não foi eles que receberam, não. Então, amém, foi apenas um equívoco da minha parte, mas que Deus abençoe os nossos irmãos lá de Panambi. Deus abençoe a irmã Nice, que está participando, e também irmão Renê. Ô, glória, irmão Renê, nosso amigo também. Estivemos lá na cidade de Palhoça, em Santa Catarina. E a irmã Fabiana, que nos convidou para estar lá juntamente com seu marido, irmão Renê, nos receberam de forma muito especial. Foi um dia maravilhoso que passamos lá juntamente com os irmãos, uma recepção excepcional. E depois ainda nos levaram, por conta dos irmãos, para jantar em um restaurante maravilhoso lá. Foi bênção de Deus ter estado com os nossos irmãos lá. Deus abençoe todos os irmãos lá da cidade de Palhoça que estão participando. Irmão Tiago, meu amigo também ali da cidade de Alvorada, estivemos com eles ali agora no dia 12 de janeiro, se não me falha a memória, junto com os irmãos. Deus abençoe, irmão Tiago, toda a tua família e toda a igreja de Alvorada, nosso amigo pastor Cláudio Grabowski. E demais irmãos que estão aqui também participando, irmã Janice, irmã Aline Machado, sejam todos bem-vindos. Amém? Mas vamos lá, que a gente tem aí até no máximo 21 horas e 30 minutos para informarmos aos irmãos das atividades que aconteceram. E antes disso, é de extrema importância lembrar aqueles que ainda não estão se programando, e para você que ainda não sabe, que nesse sábado agora,
dia 28, nós teremos aqui na nossa sede internacional, nosso irmão vai colocar a arte aí na tela, o Seminário da Família, que está sendo, então, idealizado pelas superintendências do Departamento de Ensino e da União Feminina, que, então, estão aí propondo este abençoado Seminário da Família. Será um dia de clamor por milagres e pela família. Estudo bíblico que estará, então, estará na direção pastor James Schmidt Vieira, então, nosso pastor, que também é o superintendente do Departamento de Ensino, pastor James Schmidt Vieira, vai estar ministrando este estudo bíblico de suma importância, irmãos, para nós que somos servos de Deus, para nós como igreja, porque a gente sabe que hoje em dia o inimigo da nossa alma, Satanás, tem trabalhado veementemente para destruir o projeto de Deus na nossa vida, na nossa família, e quanto mais nós nos revestirmos no mundo espiritual, mais preparados nós estaremos. Então, da mesma forma que o inimigo, ele investe na família, a igreja, o povo de Deus, também precisa investir. E tem uma frase muito linda que eu aprendi com o querido irmão Jorge Lemos, lá do Desafio Jovem de Três Coroas. Tem alguém que passou pelo Desafio Jovem, que está participando aqui da programação? Deixa aí o seu comentário aqui no chat. Mas o irmão Jorge Lemos, ele tinha uma frase muito linda. E a frase que ele dizia remete a isso. E eu quero deixar vocês que já passaram pelo desafio dizer essa frase aqui no chat, você que está participando, uma frase que é muito icônica lá no contexto do desafio. Então, se tem algum desafiando aí que passou lá pelo Vale do Quilombo, em Três Coroas, Desafio Jovem, deixa a frase aí que o irmão Jorge Lemos gostava de dizer. Eu vou iniciar a frase e vocês terminam ela aí no chat. Se o mal cresce tanto, deixa aí o restante da frase que era dita por ele, que fica bem dentro desse contexto, né, que nós estamos falando do quanto o inimigo da nossa alma, irmãos, ele investe, o quanto ele busca destruir os projetos de Deus, né, e principalmente a família, porque a família é um núcleo de formação da nossa personalidade, é ali que nós estruturamamos o nosso conhecimento, é ali que nós temos as primeiras experiências, não é na escola, não é com as amizades, nem mesmo a igreja tem tanta influência nos primeiros anos de vida de uma criança quanto o ambiente familiar. E ali a gente vai estruturando a nossa identidade, quem nós somos. E o diabo não quer que essas... quer aprender como estar preparado para administrar uma casa, uma família, para entender os mistérios de Deus, para receber uma revelação de Deus. Venha neste sábado, a partir das 9 horas, aqui na nossa sede, na Avenida Farrapos 312, participar desse evento. Qual será o custo deste evento, irmão Jonathan? R$0. É gratuito, não tem custo. Venha ser abençoado durante a consagração de sábado, neste projeto de Deus que estamos dentro dele aqui no Ministério Restauração. Os irmãos aqui não compartilharam a frase, não sei se não tem nenhum irmão que passou pelo desafio, mas o irmão Jorge, que é também o fundador do Desafio Jovem de Três Coroas, ele sempre dizia a seguinte frase: se o mal cresce tanto, por que que o bem também não pode crescer? Então, vamos fazer uma adaptação. Se o diabo investe tanto contra a família, por que que a igreja não pode investir em favor da família? Vamos, sim, estarmos juntos, de mãos dadas, pelo projeto de Deus para a nossa vida, para as nossas famílias. Amém, meus irmãos? Então, durante esta semana que se passou, tivemos, no dia 22/1, um abençoado batismo, que aconteceu ali na cidade de Canela, na área Canela da nossa igreja, e foi um batismo que ocorreu ali na cidade de Nova, ou em Nova Petrópolis, na área Canela, na cidade é Nova Petrópolis, mas que está inserida no contexto da área Canela da nossa igreja. Neste dia, então,
o jovem Leandro Rodrigues, ele desceu às águas batismais e nosso pastor Gilson Xavier foi o oficiante deste evento tão importante para a igreja, né, meus irmãos? Coisa linda é quando uma alma, ela se batiza, ela se converte ao Senhor e ela aceita que o Senhor Jesus é o único e suficiente Salvador de sua vida. Esteve então aí participando, muitos irmãos prestigiando este grande evento, né? Estão aí os nossos irmãos, pastor, irmão Leandro, sendo batizado, glória a Jesus. Olha aí os irmãos que estavam lá participando, certamente familiares, membros da igreja ali na cidade de Canela. Que coisa linda, né, meus irmãos? Também temos um vídeo, né, que está aí para ser mostrado para os irmãos desta eventualidade do batismo do irmão Leandro ali na cidade de Canela. Glória a Deus, Pai querido, Espírito Santo, derramas tuas bênçãos sobre a vida do irmão Leandro, Jesus. Oh Deus, batiza ele com o Espírito Santo, ele vem entender os teus mistérios, Espírito Santo. Oh Deus, ele precisa assimilar, Espírito Santo. Ele precisa entender, Jesus, transforma ele. Oh, Pai querido, em nome de Jesus, Senhor. Oh Deus de glória, Deus de maravilha. Oh Deus, batiza ele, Jesus, em nome de Jesus. Guarda, proteja, revista as tuas armaduras, Jesus. Em nome de Jesus, Senhor. Oh, meu Deus querido, em nome de Jesus, Senhor. Oh, glória a Deus, glória a Deus. Em nome de Jesus, Senhor. Derrama do teu Espírito Santo sobre a sua vida, Deus. Então, estava aí na tela sendo mostrado para os irmãos o local onde foi realizado o batismo do nosso irmão Leandro. Que Deus abençoe. Se o irmão Leandro estiver participando dessa programação, seja muito bem-vindo à comunhão da nossa igreja. E com certeza os planos de Deus para ti são lindos, são maravilhosos. E que Deus abençoe também a todos os irmãos ali da nossa igreja na área Canela. E ali na área Glória, aqui na região da Grande Porto Alegre, no último sábado, dia 21, foi realizado um evangelismo que estava a cargo do Departamento de Cavalheiros. Aí estão as fotos na tela para os irmãos acompanharem. E, neste dia, muitos irmãos estiveram reunidos nesse evangelismo e também teve um breve culto evangelístico. Eu conheço essa escola aí é a escola Abrace Partenon. Muitas vezes eu estive ali quando trabalhava aqui na nossa Associação Brasileira de Educação e Cultura, que é a nossa Abrace Restauração. Então aí está a atividade que foi realizada. O pastor Natanael Lino estava ali também na foto. E além de evangelizarem aos redores da escola da Abrace, ali no Partenon, também foi realizado um culto evangelístico em frente ao presídio central, que é logo ali, logo em cima ali já é o presídio central de Porto Alegre. E aí estão os irmãos, a equipe do Ombro Amigo, que estava nesta grande obra ali participando. E os irmãos estiveram aí fazendo este trabalho juntamente com o departamento do Ombro Amigo. Olha, aqui, na verdade, está dizendo que foi a cargo dos cavalheiros. Mas eu estou com um certo receio, porque eu estou vendo bastante irmãos também com a camiseta do Ombro Amigo. Então, deve ter sido um trabalho feito em conjunto com o Departamento de Cavalheiros, porque tem ali também um irmão que está vestido com a camiseta oficial do Departamento de Cavalheiros. E também muitos irmãos do Ombro Amigo aí participando.
estiveram reunidos também nesse evangelismo os jovens da congregação Coronel Massô. Né? Glória a Jesus. Temos também um vídeo de duração curta, o irmão pode fazer uma breve demonstração aí, não precisa colocar todo o tempo, né, dos irmãos ali no momento de louvor dessa grande atividade de evangelismo. Por favor, irmão Christian, nos ajude aí. Glória a Deus por este trabalho, que Deus abençoe os nossos irmãos da área Glória, Deus abençoe pastor Natanael, em nome de Jesus, nós bem sabemos da importância desse trabalho nessa região, né? Uma região bastante necessitada, quem já passou ali pelos arredores do presídio central, já sentiu o peso que existe no mundo espiritual ali, irmãos, é algo extraordinário, assim, sobrenatural, porque a gente sabe que ali é um local de extrema ação de Satanás, e a igreja estar envolvida com esse trabalho certamente, né, causou um reboliço aí nas obras do diabo naquele lugar, muitas famílias necessitadas, é um local ali que podemos dizer, de certa forma, em estado de vulnerabilidade social, e glória a Jesus, porque a nossa igreja está ali trabalhando e levando a palavra de Deus para afora das quatro paredes do templo da igreja, né? Que Deus abençoe grandemente a vida dos nossos irmãos. E agora vamos falar um pouquinho do lucubratório apologético restauração, ou locubratório, né, irmão Cristo? Me ajuda aí, porque o irmão Cristo esteve envolvido bastante neste evento, que foi maravilhoso, irmão, simplesmente maravilhoso. Por que que eu falo com tanta propriedade? Porque a minha filha de 10 anos esteve na semana passada lá. Então, o evento foi anunciado aqui no, do programa Restauração. E na semana, então, que antecedeu a atividade que os moços participaram, estavam as moças também, as adolescentes. E aqui na foto, nós já estamos vendo a edição que foi realizada para os meninos, os moços, os adolescentes do sexo masculino. E na semana, então, que antecedeu, as meninas estiveram lá, minha filha de 10 anos esteve participando, e para ela foi uma experiência maravilhosa. Deus falou com ela por meio de profecia. Ela não viu os 4 dias praticamente de evento passar. Ela não viu, foi algo maravilhoso. Ela voltou estarrecida com o que Deus estava fazendo lá nesta primeira edição que foi realizada, então, do Locubratório Apologético Restauração, o LAR mais conhecido, então, aí, que foi realizado nessa edição de 2023. A minha filha disse que vai acontecer também um agora de inverno. Não sei se ela está correta, mas ela está ansiosa já para participar novamente. Né? Foi uma benção. A gente ficou um pouco apreensivo, né? Ela ainda é novinha, mas foi uma benção. Nós vimos ali, então, irmãos, nossos irmãos, pastores do ministério, ministrando, pastor James, pastor Nathan Locke, lá da cidade de Palhoça, Santa Catarina. Eu não sei se é ele que está aqui participando conosco, mas eu vi que o canal oficial da nossa igreja lá em Palhoça está participando, alguém deu paz ao Senhor aqui, mas pastor Nathan, ele é então encarregado da área Palhoça, lá na cidade de Santa Catarina. Pastor Nathan também muito gentil, nos recebeu com muito carinho lá na sua igreja, e estava aí nesta edição do LAR, cooperando e ministrando para os adolescentes. Na sequência ali, então, a imagem do pastor Márcio Bonalume, que também esteve nesta edição do LAR 2023 para os moços, ministrando
aí parte do público presente, juntamente com nosso sorridente pastor Wilson Resplantes, que é o superintendente do Departamento de Cavalheiros, que também estava lá ministrando a palavra de Deus. Aí estão os nossos irmãos participando, presbítero Ronei, que é o irmão que lidera lá. Minha filha veio com muitas experiências, não sei se o irmão Ronei está aí participando conosco, veio com muitas experiências, falando bastante do irmão Ronei, né? Ela aprendeu muito com ele. Tinha vídeo que a gente recebia lá no grupo, e irmão Ronei, aquele estilo desbravador, né? Aquele estilo assim, bem exigente para colocar, glória a Deus, os nossos filhos na presença de Deus, e eu fiquei muito feliz. Eu disse, é isso aí mesmo, minha filha. E ela veio cheia de experiências boas, boas para contar, e eu tenho certeza que esse perfil do irmão Ronei foi algo que foi idealizado por Deus para este trabalho. Lidar com adolescente, irmão, tem que ser assim mesmo, tem que ser dinâmico, tem que ser exigente, tem que impor para eles. E o irmão Ronei foi chamado por Deus para dar esse direcionamento para os nossos filhos neste departamento que está sendo glorificado em nome do Senhor Jesus, que é o departamento de ensino, que na verdade está glorificando o nome do Senhor, departamento de ensino, juntamente aí com o pilar, que é os combatentes do céu, né? Esse trabalho para adolescentes, e o irmão Ronei tem sido um instrumento de Deus para direcionar, para incentivar os nossos filhos a terem disciplina. Irmãos, adolescentes, jovens, que não são instruídos na disciplina, que não são instruídos em uma vida padrão, em uma vida regrada, que não aprendem limites, que não descobrem a importância de um não, que não descobrem a importância de fronteiras bem definidas para suas práticas, para os seus comportamentos, tornam-se posteriormente adultos frustrados, adultos com dificuldades. Então, louvamos a Deus por este departamento, que é o departamento de ensino, que tem glorificado o nome do Senhor Jesus. Que Deus abençoe a vida do nosso pastor James. Que Deus abençoe a todas as lideranças, todas as irmãs, todos os irmãos que participaram destas duas edições que foram realizadas, primeiramente para as moças e posteriormente para os moços. Né? Eu lembro que minha filha comentou que tinha lá as lideranças, que tinham as servas que ajudavam nos quartos, os voluntários que participaram. A gente não certamente conseguirá abordar todos os nomes aqui. Um que eu vi lá com bastante participação foi o irmão Christian, que está ali também nos ajudando na parte técnica. Aí está o grupo de moços participando, moços de diversas áreas do ministério, irmãos, que estavam lá participando, diversas regiões, que vieram de longe, que viajaram, que fizeram excursões, que vieram em comboios e participaram desta primeira edição do LAR, que foi realizado ali na nossa Casa de Retiros, em Bom Retiro do Sul. Tenho certeza que todos esses irmãos que participaram desta edição foram edificados, receberam algo extraordinário da parte de Deus. Houveram lá, meus irmãos, muitas atividades. Primeiramente, que havia uma rotina muito bem definida, atividades físicas que eram realizadas, e isso certamente favoreceu o bem-estar, a qualidade de vida e a comunhão com Deus dos participantes do LAR. A alimentação era regrada, com um cardápio balanceado, uma dieta preparada. Eles não ingeriram açúcar, eles não ingeriram alimentos que foram superficiais, além ali dos achocolatados, né? O todinho, que a minha filha gostou muito também, né? Foi uma bênção. Então aí estão os moços. Ali está meu irmão e amigo Matheus, né? Esse moço que está ali de camisa preta, aqui da Ramo da Videira, feliz a nação cujo Deus é Senhor, que é nosso irmão lá de Capão da Canoa. Deus abençoe o irmão Matheus, a sua família, Deus abençoe os nossos irmãos que são lá da área Capão da Canoa.
E ali muitos jovens que foram separados em grupos, tudo muito bem organizado, tudo muito bem definido. Olha aí os jovens num momento de oração, né? Adolescentes de 12 a 18 anos eram o público-alvo. Mas também outros participantes de faixas etárias diferentes participaram, né? Então tinha adolescentes aí de diversas idades, participantes de faixas etárias diversas, né? Aí está o público aprendendo. Olha aí os moços aprendendo. Ó, tem alguns bem novinhos ali, certamente, beirando a idade dos 10, 11, 12 anos. E estavam ali aprendendo com o capitão. Ah, não era algo... Não era algo tão simples assim. Era o capitão que estava ali instruindo os irmãos adolescentes. Olha aí, atividades noturnas, né? Eles levaram lanternas, levaram... É um kit de sobrevivência, né, irmão Cris? Foi um kit de sobrevivência. Minha filha foi com uma mochila cheia de coisas, né? Boné, levou protetor solar, chapéu, levou garrafa d'água, levou roupa, levou tênis. E foi extraordinário. Não vamos entrar nos detalhes aqui, mas foi muito interessante. Eu me surpreendi, vou ser sincero, assim. Eu me surpreendi, irmão Cristo, e os irmãos que estão aí participando também ao vivo. Vamos ver se tem alguém aqui ao vivo participando, que esteve por lá. Ninguém comentando. O povo está meio devagar aqui no chat. A gente sabe que o Restaura News não é tão dinâmico quanto os programas que ocorrem ao meio-dia, né? Menos gente participando, porque ele é mais informativo. Mas vocês podem participar aqui no chat também, quem participou lá do lar. Aí está o nosso pastor James, irmão Ezequiel, irmão Ronei e o irmão Christian ali, na lateral direita de quem olha na tela, pelo menos aqui para mim, a lateral direita de quem olha para a tela, lateral esquerda, pastor James, e no meio ali, irmão Ezequiel, ao lado do pastor James, e irmão Ronei, ao lado do irmão Christian. Deus abençoe aí, parte da equipe. Olha só aí, que foto linda dos nossos irmãos que estavam neste LAR 2023. Outras edições virão, e não deixe de incentivar os seus filhos. Não deixe você também, adolescente, que está aí participando, de estar presente neste grande evento de suma importância para a nossa igreja. Glória a Jesus. Então, estas foram as informações que nós podemos, então, contrapor dizendo que tudo que começa bem vai terminar bem. Então, nós estamos aí começando este novo ciclo. Ainda estamos dentro do mês de janeiro, primeiro mês do ano. E como é bom, irmãos, nós aproveitarmos os novos ciclos. Porque ser humano gosta de recomeço, é ou não é? Ser humano gosta de novos ciclos. E aproveitar essa oportunidade para estarmos na presença de Deus, estarmos em consagração, em jejum, em campanhas, clamor, vigílias, orações objetivas... por família, que aconteceu lá na primeira semana, pelas finanças, que aconteceu na segunda semana, campanha para dons espirituais, que aconteceu nessa última semana, e agora, então, na próxima semana, campanha de cura divina e libertação. Estamos aí incentivando a igreja a participar da campanha de início de ano, janeiro, um mês profético para o ano de 2023. Crendo, irmãos, que aquilo que vai acontecer durante todo esse ano, embora as expectativas, embora as situações que nós podemos esperar para este ano sejam um tanto preocupantes, nós sabemos que Deus, ele permanece no trono. Não há, irmãos, com que se preocupar. Contexto político, contexto socioeconômico, contexto espiritual, porque se a igreja ela está fazendo a sua parte, se a igreja está fazendo aquilo pela qual foi chamada para fazer, Deus ele se move nos céus para abençoar a igreja. Aleluia. E que coisa boa, irmãos, é a gente saber que está em uma igreja comprometida com os princípios espirituais.
A gente viu, irmãos, o quanto nos últimos meses nós nos preocupamos, humanamente falamos, perdemos o foco, mas a igreja estava ali, irmãos. Aleluia, a igreja estava ali em oração, campanhas que foram feitas, pré-eleições, pós-eleições. Um ano começa com muitas preocupações para nós que servimos a Deus, para nós que zelamos pelos valores da família, pelos valores cristãos. Mas a igreja, irmãos, não está passiva. A igreja está ativa. As portas do inferno não vão prevalecer contra a igreja que se levanta no mundo espiritual para guerrear, para batalhar. E a gente tem visto, irmãos, Deus fazendo milagres, Deus efetuando coisas maravilhosas. Aqui nos nossos cultos, na sede internacional, às terças-feiras, Deus tem feito coisas extraordinárias, sobrenaturais, através das ministrações, através da oração, através da consagração. As consagrações de sábado, Deus tem operado. Não só aqui na sede, cremos e sabemos que, a nível de ministério, algo está acontecendo no mundo espiritual. Nosso pastor tem dito, chegou a hora, irmãos. Aleluia. Chegou a hora. Eu vou contar uma experiência aqui para vocês, muito interessante, muito linda, antes de nós orarmos e encerrarmos a nossa programação. Eu tenho uma irmã que ela é minha paciente, e como eu não falarei o nome dela, vocês jamais saberão quem é essa pessoa, não falarei informações a respeito dela, eu não direi de onde ela é, quais são as circunstâncias que a cercam, só vou falar assuntos que são amplos e vou dizer o que, que Deus é capaz de fazer. Essa irmã, ela faz o atendimento comigo justamente numa terça-feira, que é o dia de culto aqui na nossa sede, e também a transmissão online, que é realizada ao vivo do nosso culto aqui. E a irmã, então, estava participando comigo da sua consulta e trazendo alguns assuntos relacionados ao seu problema, que é de ordem emocional. Uma irmã que hoje está fazendo tratamento para depressão, está vencendo muitas batalhas, muitas guerras contra esta doença, que é a doença do século. Estima-se que 280 milhões de pessoas sofrem de depressão no mundo. Hoje, no Brasil, cerca de 50% da nossa população já teve ou tem um quadro depressivo, sofre por depressão. Ou seja, metade da população já passou, já teve essa experiência. E a gente sabe, irmãos, o quanto isso nos preocupa, o quanto isso atinge uma alma, atinge uma vida. E a gente teve uma conversa muito linda, muito espiritual, nessa terça-feira. E eu vim para o culto aqui, nosso pastor presidente pregou uma palavra extraordinária, e eu estava pensando no culto, tomara que a irmã X esteja participando online, eu não sabia se ela assistia online a programação. Mas a palavra de Deus que foi ministrada, o culto, estava maravilhoso. E na terça seguinte ela disse para mim, irmão, na verdade no mesmo dia ela disse para mim, irmão, que tremendo culto. E aí quando ela mandou mensagem eu disse, irmão, eu estava lá preocupado para saber se a irmã não estava participando, porque eu queria muito que a senhora ouvisse aquela mensagem, porque vinha justamente de encontro aquilo que nós estávamos falando no ambiente de consulta psicoterapêutica. E pastor Humberto foi usado por Deus para entregar um recado aqui, irmãos. Um recado para uma pessoa. E essa irmã estava justamente na mesma situação. E o pastor Humberto disse, em poucas palavras, resumindo, ele disse, tu aí, mulher, que está com depressão e quer tirar tua própria vida pensando em te suicidar, Deus está hoje te dando vitória. E aquela irmã foi renovada onde ela estava há centenas de quilômetros de distância aqui da sede internacional, online, ela recebeu o milagre dela lá na casa dela, participando da transmissão ao vivo. Aleluia! Coisa boa, irmãos, eu sinto a presença de Deus. Eu sinto a presença de Deus falando isso. Como Deus é poderoso, como Deus é maravilhoso. Então, meus irmãos, isso tudo está acontecendo ao redor do nosso ministério, do Ministério da Restauração, dessa igreja que tem uma visão revelada por Deus,
Porque a igreja está em combate no mundo espiritual. Porque essa igreja está ativa no mundo espiritual. E se isso é o que a gente sabe, quantos testemunhos não temos já? Além daqueles que nós já sabemos. Que Deus tem batizado com o Espírito Santo online. Que Deus tem feito coisas extraordinárias nos cultos presenciais, nas áreas que o Ministério da Restauração está ali realizando culto. Imagino que Deus não está fazendo isso, é o que chega até nós. O que Deus está fazendo é muito maior do que isso. Nós não temos como saber, mas nós temos a certeza, nós temos a fé, nós temos a convicção de que Deus, sim, Ele está agindo. Amém? Então, nós queremos orar nesse momento, meus irmãos, antes só aqui dar um cumprimento para os irmãos que estão participando aqui. Está irmão Ricardo Viana, irmã Cristina, irmã Marla, irmã Tainê, a irmã Marli também aqui está participando, irmã Marli Santos, irmã Aline Tio, irmã Patrícia Araújo está participando, irmã Aline Machado está aqui participando, irmã Marla dizendo que minha filha também voltou com muitas experiências, dizendo que a filha dela que participou do LAR, né, na edição para as moças, também chegou cheio de experiências para contar. Glória a Deus, irmã Marla, né, pela vida da irmã Vitória, que também esteve lá e recebeu a Vitória. Né? Se não me falha a memória, o nome da sua filha é Vitória. Né? O irmão Christian está colocando aqui, ó, que 18 adolescentes foram batizados com o Espírito Santo e com fogo, entre moços e moças, nessa edição do LAR. É isso, irmão Christian? 18 adolescentes foram batizados. Que coisa linda, né? Irmão Rogério Costa está aqui participando. Irmão Dumas, lá da área Grande Florianópolis, em Palhoça. Irmão Dumas, que também esteve na escola de missões que eu ministrei, né? Irmão Dumas, um irmão muito querido lá da cidade de Palhoça, e que eu tive a honra, o prazer de estar ministrando na escola de missões, em um dos temas específicos lá. E o irmão Dumas estava lá participando, era um dos alunos daquela edição da escola intensiva para a igreja. Então eu quero fazer uma oração pelo nosso pastor presidente, né, pela sua esposa, pelo pastor Silvio, pela irmã Gladys, por todos os nossos irmãos lá de Portugal, nosso pastor João César, demais irmãos que fazem parte lá do trabalho em Portugal, e todos os demais irmãos que estão trabalhando na Europa, né, na obra missionária. Então vamos estar orando nesse momento, agradecendo a Deus por mais esta edição, esta 123ª edição do programa Restaura News. Foi um prazer estar aqui com vocês. Louvo a Deus, agradeço a Deus por essa oportunidade de ter estado aqui com vocês nestas aproximadamente uma hora que estivemos aqui. E glorifico a Deus pela vida do nosso pastor Paulo Roberto dos Santos, que é o pastor diretor de comunicações, pelo departamento de comunicações ou de comunicação da nossa igreja. Que Deus abençoe a todos os membros do departamento de comunicação. E vamos estar então nesse momento orando e despedindo essa programação. Feche teus olhos aí onde você estiver, na sua casa. Só não feche os olhos se estiver dirigindo, né? Então, se estiver aí na tua casa, no teu sofá, estiver tranquilo, feche teus olhos, vamos juntos aproveitar esse momento para orarmos pelo nosso pastor, pelo nosso líder, e logo em seguida estaremos encerrando esta programação. Senhor nosso Deus, queremos te louvar por mais esta edição deste programa Restaura News, pela vida de cada um dos teus filhos e filhas que participaram aqui ao vivo, pela vida de cada um dos teus filhos que estará participando depois da gravação que ficará aqui disponível no canal do YouTube da nossa igreja. Que o Senhor, ó Pai, venha abençoar a vida do teu servo, nosso pastor Humberto Schmidt, a quem o Senhor levantou para liderar esta igreja. Nós queremos seguir, Senhor, a tua visão que é dada ao teu servo para nossas vidas, para nossa família. Ó Deus, que o Senhor venha dar ao teu servo cada dia mais as revelações do teu Espírito. Que o Senhor venha enchê-lo da tua presença, da tua glória, da graça salvadora divina.
Que o Senhor venha, ó Deus, cuidar do Teu filho em cada detalhe, Senhor. Naquilo que ele não for capaz, naquilo que ele não tiver condições, dá a ele, Senhor, o suprimento de todas as suas necessidades. Cuida do Teu filho, Jesus. Cuida da mente, do corpo, do espírito. Cuida, Senhor, da saúde do Teu servo. A gente sabe o quanto esse homem se dedica e se doa por esta igreja que é projeto do Senhor. Deus, que o desgaste físico que seria esperado para o Teu filho na idade que ele tem, na estrutura do corpo que ele tem, para o tempo que ele dedica, que ele gasta a vida dele, Senhor, para que ele, Senhor, não venha sofrer as consequências naturais, fisiológicas, Senhor, mas que o Senhor venha cuidar de tudo, que o Senhor venha rejuvenescer os órgãos do Teu filho, o Senhor venha dar uma estrutura extraordinária para o Teu filho, Senhor, que o Senhor dê a ele ânimo, disposição, que o Senhor dê a ele disciplina, que o Senhor dê a ele tudo que ele necessita para cumprir o Teu chamado até o último dia, até o último suspiro de vida, ele possa ser guardado por Ti, ó Deus. Deus, guarda o Teu servo, guarda o Teu servo, guarda a Tua filha, a esposa do Teu filho, Senhor, nossa irmã Ana Schmidt, Senhor. Abençoa a Tua serva, dá a ela a Tua graça, dá a ela estrutura, Senhor. Estrutura espiritual, estrutura emocional, estrutura física. Dá para ela a Tua graça, a Tua sabedoria, para ela acompanhar o Teu servo, Senhor. Abençoa, Deus, pastor Silvio, que também está lá, Senhor, nesta viagem. Abençoa a irmã Gladys, Senhor. Abençoa os Teus servos que estão envolvidos com o Teu reino. Dá, Senhor, a eles a Tua presença, a manifestação da Tua glória, tudo, absolutamente tudo, para a Tua glória e para a Tua honra, Senhor Jesus, nós Te rogamos, nós Te pedimos, Pai, amém e amém. Deus abençoe, então, nossos queridos irmãos. Então, ficamos todos aqui nesta edição do Restaura News e paz, oração e união.